acontecer. Pois bem, nós mudamos, estamos aqui reunidos e nós exigimos mudança nesse plano opressor. Porque, senhores, agora é a hora, e eu lhes apresento com prazer, agora é a hora de fazer acontecer! Olha aí, gente, quero aproveitar aqui para chamar cada um dos desembargadores aqui, do Tomás de Aquino, para saírem de seus gabinetes, irem até os cartórios, ver a situação real da justiça. Certo? Porque ninguém vai em cartório, porque o pessoal não sai e vai olhar. Desembargadores, vocês fazem parte desse poder, fazem parte dessa direção. E essa cachorrada que está acontecendo vai atingir a nós e a todos vocês. Nós estamos sendo prejudicados.